deu bem. Tem Vinícius na área, tem o Richarlison, mete lá, meteu por baixo, chegou. Já brigou pela bola, chegou, tá com vontade, tomou, falta nele, seu juiz. Falta de novo, seu juiz. Qualidade espanhola. Cadê o cartão, seu juiz? Olha a qualidade espanhola. Na mão dele. Vou chegar mais perto aqui. Joga comigo, joga comigo. Se estranha. Se enfrenta ali com o Kit. Alexandre. Insiste na zona, cruzamento, a bola chegou. Vai na chance, alguém bate pro gol.